Aqui é bonito, olha o caminho, ó. Menino. Bica da Pedra. É Brahma, que chama isso aqui, sem o nome dessa festa. Olha como é bonito. Isso aqui é o caminho. Estamos indo para casa. Saindo de Bica da Pedra com destino a Chã do Pilar. Isso aqui dá equivalente da BR para aqui, dá equivalente a 4 km, entre 4 km a 6 km. Vou dar uma pausa, depois eu continuo ali mais na frente.
continuar no caminho. Tá bom.